7h32, 7h32, vamos falar um pouco do tempo, ver como é que fica a previsão para o final de semana, também para essa sexta-feira que começou friozinho. Muitos ouvintes falavam mais cedo de garoa, reclamavam aqui de que estava garoando e com 11, 12 graus em algumas regiões. Lapa tinha ouvinte escrevendo dizendo que estava 11, viu, Megali, mais cedo. É, pois é, aqui no termômetro do CGE estava marcando... É, aqui tava marcando 14, mas tinha ouvinte que mandou foto de termômetro com 11 por lá. Mas sério? Esses termômetros também, né? É, enfim. Mas... Quando tá sol em cima deles, marca 45. Aí quando tá ventando, marca 11. Vamos ver com a Paula Soares. Band News. Tempo. Opa, tá. Eu não sei pra que servem esses termômetros. Palavra de honra, não sei. Eles nunca marcam. Ah, dá uma média, não certa. É assim? Por perto. Nunca. Ô, Paula, você deve, você que sempre sabe a temperatura, deve passar por esses termômetros e dar risada, né? Sim, é por isso que a gente sempre cita termômetros oficiais, né? Porque os termômetros, as estações meteorológicas, né, que medem a temperatura, elas têm todo um padrão para seguir, né? Elas ficam dentro de uma casinha, abrigo meteorológico, né, que a gente chama, que é um lugar realmente reservado, que não sofre influência de vento, de sol, de nada disso. Então, esses termômetros que a gente olha na rua, eles têm influência de muitos fatores. Então, não é que é mentira aquela temperatura, mas tem muito mais a ver com a nossa sensação térmica, né? De fato, por causa da interferência dessas outras coisas. Então, por isso que a gente sempre usa os termômetros oficiais, que eles são do Instituto Nacional de Meteorologia, tem esses do CGE também espalhados pela cidade, mas a gente sempre pega o padrão, que é realmente esse que não tem interferências, ele fica num lugarzinho bem fechado. E hoje, nesses termômetros, a gente teve temperaturas em torno de 14 graus, 14 a 15, 14 na Zona Sul, 15 na Zona Norte, e é assim que a gente vai seguir hoje, ainda com friozinho ao longo do dia, né? Tem essa infiltração marítima, ou seja, esses ventos frios e úmidos que ficam chegando aqui ao continente. Alguns bairros aqui da capital já até tiveram uma aberturinha ou outra de sol, mas que não durou. Então, realmente é o predomínio do céu nublado para hoje ainda, né? Aqui em toda a grande São Paulo. A gente vai ter alguns chuvisquinhos, tá garoando agora até na região do ABC. Vai seguir assim, com esse vai e vem de chuviscos e temperaturas que hoje ainda não passam dos 19 graus, então a sensação de frio persiste o dia todo. Para quem está no litoral não é só chuvisco, é uma chuva fraca, é um pouquinho mais do que isso, né, e que persiste ao longo do dia, céu nublado também, quem vai pegar a estrada, né, ao longo dessas próximas horas, né, feriadão chegando, então muita atenção por causa de neblina também, nebulosidade bem baixa que atrapalha a visibilidade, então é essa situação que a gente tem. Agora no interior já tem o sol aparecendo mais forte hoje, ontem choveu bem pelo interior, ficou bem nublado, a temperatura caiu, agora hoje já vai esquentando, já tem mais sol. E aí para o fim de semana, esse ar seco que hoje está começando a ganhar força pelo interior, ele vai ganhar força aqui na capital e no litoral também. Então a tendência para os próximos dias é que a gente já tenha um pouco mais de sol aqui para a capital, para o litoral também, essa chuva já para a partir de amanhã, não vai chover mais, e aí as temperaturas vão subindo de forma gradativa, quer dizer, ainda não vai fazer calor no fim de semana, mas já vai esquentando aos pouquinhos. Para o sábado a gente tem máxima de 21 graus aqui na capital sem chuva, para o domingo a gente chega aos 24, já tem uma temperatura mais agradável, né, e ainda debaixo do sol já esquenta um pouquinho mais, e aí lá na segunda-feira que a gente começa a sentir calor mesmo, mas aí de uma forma geral, né, o que todo mundo quer saber é a previsão para o domingo, não tem chuva, pistas secas na hora da corrida. Olha, ela continua cravando, hein, minha gente? Eu continuo. Interlagos prega sigo cada firme. Peça na gente, Paula. Ela fez um mapinha ali pra gente, tudo direitinho, ó, pra gente ver. Ó, domingo, pista seca. Quero ver. Sim, é isso. E temperaturas já mais altas, então. Isso é um sinal de que também no feriado, Paula, a gente vai ter temperaturas mais altas, calorão na semana que vem. A gente pode tratar essa como a última frente fria do ano? Será? Frentes frias vão passar, mas esse frio aí persistente, realmente a tendência já era, né, para esse mês de novembro ir diminuindo. Então, para a semana que vem a gente já tem essa elevação de temperatura, já vamos sentir calor de novo e espero que esse frio persistente não volte, né? Tá bom. Paula vai voltar já já no Band News São Paulo, falando mais sobre Interlagos, a corrida do domingo. E todas as previsões, claro, para o feriado, pessoal que quer saber do interior, do litoral, o restante da semana também. Já já no Band News São Paulo, comigo, com a Mayara Bastianello e com o Ivan Brandão, direto de Interlagos. Ivan tá amarradão
Tá emocionado de falar direto do Autódromo de Interlagos. É um baita fã de Fórmula 1. Então, daqui a pouquinho, a gente conversa de novo. Paula, um beijo para você. Até já. Um beijo para vocês. Até já. 7 horas e 36.